Fala galera do MMA Prêmio, estamos aqui com o André Pederneiras, que está lançando um novo evento no mercado, o UFC Upper Sport Combat, tá certo? Isso, exatamente, o nome é Upper Sport Combat e a sigla é UFC. Eu fiquei sabendo que esse primeiro evento vai estar sendo disputado em ringue por conta de ser no mesmo dia do Shotô, mas que as outras edições vão ser realizadas no hexágono, né? Exatamente, só a primeira edição que a gente está botando no ringue para poder fazer os dois eventos em conjunto, né, para ser lançado. E a partir do ano que vem ele vai ser feito em grade, em hexágono. Isso quer dizer que o Shotô acabou? Não. A gente vai continuar com os dois eventos. A tendência é a gente fazer mais ainda. Existe diferença nas regras do Shotô e do UFC? Sim. A regra do UFC vai acompanhar a partir do momento que a gente colocar a grade a mesma regra do UFC, valendo cotovelada, valendo tudo. Nesse não vai valer. Mas no próximo já vai valer. E o Shotô continua com a sua regra própria. Hoje eu fiquei sabendo que algumas lutas terão dois rounds e algumas três rounds. Por que disso? Por causa da televisão? Não. Porque a maioria desses atletas do UFC são atletas que estão estreando ou estão apenas uma luta. Então a gente, para deixar a luta mais movimentada, vamos fazer com dois rounds. Em caso haja empate, existe um terceiro round, né? Mas só nesse primeiro evento que isso vai acontecer. A partir do próximo são três rounds normal. Próximo UFC só em 2013? Só 2013. É isso aí, galera. André Pederneiras, diretamente aqui do Clube Hebraica, para a primeira edição do UFC e a edição do Shotô Brasil, para você. Valeu, galera. Abraço. We got some history.